Nesse momento, Gabriel Martins da Silva. Ele é ali de Capão, bairro Capão Redondo, da cidade de Salto de Pirapora. O nome artístico é Ney Honório e Gabriel Violeiro. Ele vai participar na categoria dupla. E o nome da música é O Doutor e o Caipira. O Doutor e o Caipira. Essa é a música do compositor goiano e paranaense. Goiano e paranaense. Música O Doutor e o Caipira, do goiano e paranaense. Então, neste momento, com vocês, Ney Honório e Gabriel Violeiro em julgamento. Boa tarde, gente. Um abraço do Ney Honório. E outro do Gabriel Violeiro. Eu dou motivo pra me chamar de caipira, mas continuo lhe tratando de senhor. Eu não me zango, pois não disse uma mentira. Pelo contrário, isso até me dá valor. Sua infância foi lições de faculdade. A realidade hoje é grande, doutor. Não tive estudos, minha escola foi trabalho, desbravando meu sertão do interior. Importante eu ter feito essa viagem, pois conheci esta frondosa capital. Estou surpreso vendo tanta aparelhagem. Para o senhor tudo isso é normal. Sou um paciente que o destino lhe oferece. Não me conhece como um profissional. Lá onde eu moro, o senhor se sentiria como eu me sinto aqui nesse hospital. Domino aquele sempre alastrado, que sempre um raio deixa fogo no espigão. Se der um golpe em um jato vai errado, eu sei o lado que a árvore cai no chão. Sou especialista em matar burros e porteiras. É a madeira que se usa pro morão. Vamos comigo ver meu mundo ao céu aberto, onde o trabalho também é uma operação. Todas as vezes que me chamam de caipira, é um carinho que eu recebo de alguém. É uma prova que a pessoa me admira e nem calcula o prazer que a gente tem. Doutor, agora nós já somos bons amigos. Vamos comigo conhecer o meu além. Para dizer que sou caipira na cidade, mas lá no mato eu sou um doutor também. Obrigado, gente. Primeiro lugar, com a nota 8, 3.25, ficou a
a dupla Ney Honório e Gabriel Violeiro. Parabéns, Leonor e Gabriel Violeiro, muito bom, muito bom. Gabriel Violeiro, venham pegar seu prêmio aqui em cima. Salto de Parapora e Pilar do Sul, região, cidades vizinhas aqui, parabéns, muito bom. É isso aí, estamos aqui com Ney Honório e Gabriel Violeiro, ali das cidades de Pilar do Sul e Salto de Ibirapuera. E eu queria que vocês contassem um pouquinho pra gente qual foi a sensação de participar do primeiro festival Roda de Violeiros aqui de Itapiraí. A satisfação é enorme, né? Aproveitando, agradecendo a todos, agradecer Itapiraí por nos ter recebido muito bem. E aproveitando até, o negócio é curto, a gente se conhece faz 10 dias, teve 4, 5 ensaios, entendeu? E tamo junto. Que coisa, hein? 10 dias? Você vê que coisa. Então, ó, e vocês são primeiro colocados, ganhadores do festival. Agora eu queria perguntar pra você, Gabriel, seguinte, como que foi ter seu tio junto com você, né? Tocando, acompanhando junto com vocês. E qual foi a sensação de participar? Você que é novo, você tem quantos anos? Fala pra mim quantos anos você tem. Conta pra mim qual foi a experiência de estar com seu tio. Conta um pouquinho pra onde. Tenho 14 anos de idade e pra mim eu fico muito feliz, sabe, do meu poder meu tio participar junto comigo, porque desde pequeno a gente toca junto, entendeu? Showzinho de família assim mesmo, entendeu? Então eu me sinto muito feliz dele ter aceitado também, de ter participado aqui, entendeu? E é muito gratificante isso. Que bom. Gente, muito obrigado pela presença de vocês no município. O município fica grato pela presença de vocês, pelo primeiro lugar de vocês. Senhoras e senhores, Ney Honório e Gabriel Violeiro, valeu!